Vitor Hugo. Vitor Hugo fez a peneira lá em São Paulo, né, com o pessoal da CBA. Acabou sendo contemplado, veio para o Rio de Janeiro. Hoje estreou aqui pela equipe da CBA contra o Mackenzie. Qual a sensação, Vitor? Falando de jogar com um padrão diferente, americano, joga num estilo diferente. O que você achou de mais marcante nesse primeiro contato? Cara, é assim, é gratificante, né? Tipo, os melhores do basquetebol, tipo, o nível assim, é muito diferente. É, todos os jogadores têm o mesmo princípio, ganhar, e ao mesmo tempo eles são muito competitivos, mas nunca perdem assim, tipo, a amizade. O banco, o quadro, todos são muito amigos, isso que tipo, me chama muito a atenção, a coletividade. O detalhe é que isso vai acontece com frequência. Na verdade é uma troca. A relação do americano justamente para isso. Hoje está sendo contemplado ele de poder jogar com os americanos. Amanhã deverá haver outros para ter essa contemplação de jogar com os americanos também. Ontem foi o Pablo que foi escolhido o Pablo que já jogou no Macaé, que foi escolhido para poder fazer parte dessa equipe. Quando isso firmar, nós vamos fazer essa pergunta. Mandaremos sempre 2 a 3 jogadores para os Estados Unidos. E lá nos Estados Unidos vão trocar com a gente. Para que a gente possa inserir, cada jogador nos americanos desse, de repente um jogador em cada equipe do Brasil. Né? Um intercâmbio de atleta. Mandamos para lá e eles mandam para a gente. Então já fica de hoje, já essa chamada, que os clubes que se interessarem, até mesmo por esse jogador, qualquer um desses jogadores que estiverem aí, que vocês vão acompanhar no vídeo, que façam um contato direto. Eles estão querendo ficar no Brasil. Certeza. E quem sabe se você consegue... Quem sabe, é uma oportunidade, né? Nessa a gente troca. Trabalha com os caras, um pessoal desses, você sempre quer o melhor, né? Sempre quer melhorar. Então, você tá com os melhores, oportunidade com os caras dessa. O que você acha? O que você fala pra gente? O que você sentiu de mais dificuldade? Você pensa assim, pô, falta muito? Acho que eu aprendi alguma coisa hoje. O que você pensa em aperfeiçoar? Que eu vi deles arremesso, parada de jump, intensidade de jogo. E tipo, é isso que eu aprendi hoje que eu quero passar pro meu time. Pessoal aqui no Brasil, poxa, sempre tá jogando em jogo rápido. Então essas coisas que eu vou levar aqui pra vida inteira. Espero poder aprender mais e quem sabe eu poder ir com eles também pra lá. Então é isso. A gente fica feliz pela oportunidade, já teve uma oportunidade que para muitos é quase um sonho, jogar numa equipe americana e jogar num bom padrão. Então amanhã? Amanhã às 10 horas no GQA, a terceira um partida, novo encontro, a terceira partida, provavelmente uma partida... E quem sabe mais outro jogador brasileiro inserido nessa equipe. Parabéns, Vitor, seja bem-vindo aí à equipe. A gente se despede e amanhã estaremos lá no GQA às 10 horas.